Mas enfim, nem vou ficar julgando, porque é normal, mano, você falar de algo que tá dando certo, que não, ninguém... Não, um estereótipo, né, mano? Ah, mas ainda mais de batalha, mano. Os caras procuram um bagulho pra usar de forma pejorativa. Sabe que mesmo vai ter um grito ali também, uma punchline. Não, os cara, ele achou que os caras iam abraçar a ideia mesmo de, tipo, falar, porra, aqui é a quebrada e ele é de lugar é de boy, mas certo, não abraçaram. Aqui isso dá muito certo, né? Isso dá é muito estratégia certo de batalha, viado. É, que talvez tivesse dado certo, né? Mas não deu, o povo não sempre abraçou. Sempre dá certo, sempre dá certo, sempre dá certo. Esse bagulho, cola aí, tipo, né? Quer tomar vaga, quer tomar vaga, quer tomar vaga dos moleques, né? Tipo, pá. Quando eu brotava pra fora do estado, era assim. Eu, ah, você tá achando que essa porra é aldeia? Aí a rapaziada da cidade... Você já foi muito atacado, já, por causa dos bagulho da aldeia? Já, tá doido. Esse cara já me chamou de paulista lá em Salvador, já, filho. Eita! Falou de sotaque, não sei o que com sotaque. É foda, querendo ou não, estereótipo, né, mano? Os caras, batalha de rimas, tem que ser esperto, né, mano? O que você vê ali, você vai usar e você vai mandar, tá ligado? Na hora. Mesmo que talvez você não ache isso, mas muita gente acha e você sabe que vai dar uma punchline, você vai mandar. E o bagulho que o JP mandou pra você, que até hoje não, mas os caras ficou um ano lá xenofóbico. Foi. Então, tipo isso, tá ligado? Tipo assim, eu nem conhecia o Jota, mano, naquela época. Tipo, já tinha visto umas batalhas dele, mas nós nunca tínhamos trocado ideia. Na hora que ele mandou ali, eu aproveitei o gancho do bagulho e mandei. Tipo assim, não que ele seja xenofóbico, ou não que eu acho que ele seja, mas era batalha, foi o momento que ele falou uma parada de acarajé, eu já vim com a punchline já. Mandei a batalha, tá ligado? Tá ligado, vim, estratégia, tio, é isso mesmo. Não, tem que ter, mano. Tem jeito. Mas é isso que você falou, mano. Ele usou a estratégia errada. O moleque rima bem mesmo, tipo, só que... É isso, tá ligado? Eu acho que se ele tivesse com outra estratégia... Porque, por exemplo, mano, ele, antes do... De rolar treta, ele mandou algumas paradas assim, né? Também. E já não casou, né? A galera já não... Então, qual era a dele? Pô, achei que essa estratégia dá boa. Já vi que a galera já não tá nessa onda. Já vou vir por outro lado. Esse bagulho aí de querer fazer isso aqui, já pá, mano. Aí a plateia já ficou como? E ontem, viado? Curtiu rimar? Tá doido, velho. Foi foda, a energia. Não tinha sentido. Caralho, muito eu achei tempo, que você tava embaçado, hein, mano. Não, então, também. Você mandou uns fatos ontem, velho. É, papo reto. Tá, pô, com o Apolo foi um. Nós viu aquela. Como é que nós né, viu hoje? Né? Bagulho louco. Bagulho é louco. A do Magrão, né? Bagulho é louco. Foi foda, mano. Você ficou 2 anos sem rimar, né, velho? Aí você rimou no Mar de Monstro. Rimei no Mar de Monstro. E depois aqui, só. Caralho. A última batalha que eu tinha rimado era aquela lá, mano. De. Que eu dei o mortal lá. De 4 anos. Foi a última. É, tu já falou que aquele mortal lá na. Ô, já explanou essa ideia aí do mortal, hein, mano? Que ideia que falou? A ideia do mortal do Jaya? Esse mortal aí, ó. Ele falou era que... Eu, Jaya e Charles de dupla. Onde? Na de 3 anos. Era pra ele soltar o mortal, velho. Assim, eu falei, solta o mortal. Eu fiquei assim, Jaya, solta o mortal, mano. Aí não sei o que, solta o mortal, aí ele não soltou. Se você soltar na de 3 anos, vocês ganhavam aquela batalha, velho. Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal. E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado.